você tinha pra falar? Era isso? Mas onde você vai? Fazer a caminhada, amor. Não, mãe, eu amo você, gorda. Na boca, na boca. Dá um beijo. Na boca. Um beijo. Não pode comer pedra. Eu amo vocês, Brasil. Eu te amo. Panini, Globo, Abril. Globo! Você quer uma irmãzinha ou um irmãozinho? Chocolate. Mãe, tu tá bem bonita. Ô, mãe, pois essa é uma parte que não é tão bonita. Ai, que parte. A tua.